E aí, sertanejados? Obrigado pela companhia de vocês. Já vem deixando o like no vídeo, que a sua curtida é um combustível para o nosso trabalho. E se inscreve no canal, se não for inscrito ainda, para ficar por dentro das novidades. E olha só, galera, o Gustavo Lima postou algumas fotos ali nas redes sociais. Ultimamente, ele tem postado bastante, né? E sempre o pessoal começa a procurar algum comentário da musa Andressa Suíta. E é claro que ela passou nesta foto aí do embaixador, que chamou bastante atenção na web. E deixou alguns emojis ali, babando. Será que é apaixonado no maridão? Sim, eu Certeza. Quem passou por ali também foi a cantora Mari Fernandes e deixou o famoso bordão do embaixador, fala comigo bebê, e também a Maiara, gente, deixou alguns foguinhos ali. Eu puxei o comentário da Maiara porque ela gravou um vídeo bem bacana Ai, falando é. sobre a tão esperada parceria com o cantor o na é música né? Oficializar e deixou alguns fãs até emocionados. Confira aí. O Gustavo lançou. Ai, não sei nem como é que eu falo isso. O Gustavo lançou. Ai. A. Ah... A nova música de trabalho do Paraíso Particular, que é uma música que vem com a participação especial de Maiara e Maraíza. Todo mundo sabe eu esperei muito por esse momento, né? É, somos amigos de anos do Gustavo, conheço o Gustavo é, antes mesmo de pensar que, que ia rodar o Brasil inteiro aí. A gente era compositor, começando em Goiânia há mais de 10 anos. E o fit chegou, gente. Chegou a hora. Esse final de semana eu tô no céu. Tô feliz da vida de ter gravado essa música com ele, que é a música que chama Oficializar. Que também é uma composição dele. É... O clipe da música. Gente, pensa, eu tava muito ansiosa. Eu tava muito. Eu tava daquele jeito, né?